Moçada, tudo bom com vocês? Eu não sei se eu tô bom porque tá um frio, mas tá um frio aqui, senhor. Os cachorros da rua chegam a gritar. Os passarinhos tá querendo fazer ninho nas roupas da gente, nas cobertas. É pior que traça. E o que a gente faz em dia de frio? É comer, é pular banho e falar mar do tempo, falar mar do frio, né? Eu já falei mar hoje. Não chegou a hora de tomar banho ainda, então quem sabe eu pule, não sei. Sua porca! Inventei de fazer uma receita, fubá, aqui da minha cabeça, que é um bolinho de mexidão. Já fiz aqui no canal o mexidão, que ficou uma delícia. Pau a pau com os melhores chefes do Brasil. Pode dar uma olhada também, que é pra alvoroçar mais suas lombrigas. E hoje, fubá, vou pegar as coisas que estavam ali na gaveta da geladeira, misturar e fazer um bolinho, pra ver o que sai, fubá. Que hoje as suas lombrigas vão ficar assim, ó. Hey, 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 hey. Vai anotando a receita. Se der certo, você faz. Se não der, você rapisca, fubá do céu. Cana Maria Braga vai chorar sangue. Mas antes de continuar, fubá, se inscreva no canal. Eu fico tão feliz quando alguém fala assim: deixei de ser clandestino, tô inscrito agora. Daí tem outra pessoa que fala assim: acabei de escrever meu marido, ele tava muito clandestino. Escreva o marido dos seis, viu? Jaguarado esse marido dos seis. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube mandar esses vídeos pra mais gente. Aperta o sininho também, fubá, pra ele tá avisando se eu contei vídeo novo. E vamos fazer um mexidão agora, fubá do céu. Primeiro de tudo, ó, já começa coçando a cabeça, né? Depois o bolinho fica crocante, alguma coisa que caiu da cabeça aqui. Não que eu tenha pioi, mas vá saber, né, fubá? Quem tem esse tacho aqui tem o melhor tacho do mundo. Cai no chão, rola e não quebra. Daí eu vou fazer o teste e vira em 200 pedaços, né? Bom, primeiro de tudo, nós vamos começar aqui. É com o resto de arroz que tava aqui, fubá do céu. Tá que é só pelota, meu Deus. Mas deixa eu dar uma desempelotada. Vai em pelota mesmo. Talvez o empelotar já ajuda também, ó. Colocar aqui um pouco de arroz, que é um arroz do almoço. Tá bom, né? Acho que... Bom, tá bom, né? Olha, sobrou pra comer um pouco amanhã ainda, fubá do céu. Vou colocar também, fubá, um pouco de feijão que a mãe mandou pra mim. Ai, que cheiro gostoso, gente. A mãe temperou com carne de porco. Tem até orelha de porco aqui pro meio. Cheiro, pra vocês verem. Tá uma delícia. Ó, aqui, ó. Um torresminho pro meio, tá vendo? Então vou colocar aqui também, com torresmo e tudo. Vou colocar aqui no tacho. Não vou colocar tudo feijão, porque senão é mais uma tigela pra lavar depois. Eu sou desses que deixa um risco das coisas, mas deixa só pra não ter que lavar já. Depois lava, né, fubá? A vida não é assim. Achei também, olha que cenoura judiada. Tava jogado na gaveta. Vou ralar, coitadinha, pra ela vir aqui pro meio da receita também. Fubá, eu tô ralando aqui, ó. Tá caindo no tacho. Vocês não conseguem ver, mas tá caindo. É, vamos conversando enquanto isso. Que cenoura é bom pra pele, é bom pro zóio. A terra que vem na cenoura, se você não lavar direito, é bom pra emagrecer também, porque daí sorte o intestino. Você fica 3 dias obrando, que não para nada na sua barriga. Você chega a emagrecer, fubá. Pega verme, pega verme. Pelo menos é uma vermenta má. Magra, esbéltica, Gisele bicha, né? As bichas que tá na barriga. Deixa eu ralar aqui que vocês falam muita barbaridade demais. Ô raça faladeira, eu sei. Cuidado pra não ralar o dedo, que hora que tá ralando a cenoura, viu? Porque senão sai sangue, pinga aqui. Se vir uma visita, vai achar que é bolinho de chouriço. Não vai achar que é bolinho de mexidão. Pronto, tá ralado, fubá. Agora, achei lá na minha geladeira também, um queijo. Mas, olha, fala a verdade pra vocês. Tá juntando até pelotinha preta, ó. Não sei da onde. Coitadinho do queijo. Vamos ter que pôr ele pro meio também. Isso aqui é um queijo de vaca velha, raríssimo. É isso que tá juntando pelo. Olha, mas sobrou queijo ainda, fubá. Mas nem que ele brote couve. Eu vou comer ele depois. A mãe falava que brotava couve atrás da minha orelha. Vocês acreditavam? Ai, coceira na cabeça, gente. Não sei o que que é. Vamos pôr um pouco de pimenta também, que eu gosto de pimenta. Nem que arda a beira amanhã, né? Vamos pôr um pouco de pimenta aqui. Nossa, que é uma pimenta velha que se arder por um milagre. É uma pimenta que Cleópatra colocou na comida de Salomão pra fazer ele tossir, que ela não tava boa pra ele naquele dia. Olha, uma cenoura murcha, gente do céu. O quê? Bati os olhos de longe, não sabia se era cenoura. Como? Cenoura não. Uma cebola. Eu não sabia se era cebola ou maracujá. Tão murcha que tá. Vou colocar a cebola murcha aqui pro meio também. Já descasquei, vamos dar uma ralada nela aqui, ó. Tá caindo tudo no tacho, gente, ó. Cai fora do tacho, depois eu passo a vassoura junto no apá e põe aqui dentro. Não, mentira. Já pega verme no ato da compra, né? Ó, tô ralando aqui, ó. Só metade, fubá. Só pra dar tipo assim, uma descontrolada na lágrima, pra gente lembrar do sofrimento da vida. Vamos colocar também o cheiro verde, que esse eu trouxe lá da mãe, que a mãe é patrocinadora oficial desse canal, né? 2 pés de cebolinha, 1 galinho de salsinha. Qualquer coisa, se a sua vizinha já tiver no muro querendo saber, você já usa pra benzer ela. Sai daqui, perdição. E também 2 galinhos de orégano. Olha, fubá, orégano original direto do pé. Não é esse orégano seco de mercado, não. Vou picar bem picadinho aqui, fubá. Nossa, que faca cega, meu Deus. Tá pior que a mãe antes de operar da catarata.
mãe foi esses dias operar. Se sentiu a Isadora Regina na hora que voltou com o zóio bom. Falei, nossa mãe, só operou os dois zóios, não, um só. Isso aqui já tá funcionando. Só falta o outro, ela falou. Agora ela tá esperando chamar ela em Rubião. Rubião é um lugar que cura a turma aqui na minha região, gente. Todo mundo que precisa ser curado de alguma coisa vai pra Rubião. Diz que é um hospital do tamanho da cidade. A mãe adora ir lá em Rubião, só pra saber da vida dos outros. Ela é capaz. Tá picada aqui também, fubá. Colocar um pouquinho de leite, né? Só pra não dizer. Um pouquinho só que o leite tá caro e com esse frio a vaca diz que não dá leite, né? A boneca diz que quer esperar o verão. Certo, ela quer dar leite de biquíni, né? Biquíni estampado de preto e branco. Ou colorido, que as vacas de hoje em dia, não há quem possa com elas. Ai, que ardume, tá doendo meu dedo, gente do céu. Peguei uma faca nova que vocês deram pra mim, mas tá lendendo de afiada. Já cortei o dedo 3 vezes, tá que é só taio, meu dedo. Se vocês tivessem piedade, vocês davam um like, eu tava fazendo as coisas com o dedo ardido aqui. Gente, o que que tá faltando? Ai, um pouco de sal, né? Porque senão a turma vai confundir com um bolinho de chuva. Porque só um pouquinho de sal aqui, ó. Olha, tá no potinho que vocês deram pra mim no vídeo de abrindo as coisas, fubá. Olha que bonitinho. Ah, o mais importante, né? A carne com casca, que tem dentro da geladeira do pobre. Vou colocar um ovo aqui também, que é pra dar uma liga, né? Ó, vocês conseguem abrir com a mão, fubá? Ó. Tcharam! E um pouquinho de farinha também, né, fubá? Só pra não dizer que é pra... como fala? Pra dar um grude. Vou colocar só um pouquinho de farinha aqui, ó. Ai, será que foi muita? Eu sou da época que a Ana Maria Braga, a hora que ela falava mais rápido do Notenote, eu falava, calma, Ana Maria do céu! Quando ela falava lá na televisão, no final nós repassa a receita, né? Eu falava assim, ai, então vou mexer aqui a maçaroca, fubá. Vai anotando, se der certo, sem sal, se não der, você rabisca. Será que não vai fermento? Gente, eu não sei onde que tá meu fermento, eu perdi na mudança, vocês acreditam? Perdi tantas coisas na mudança, a gente já é pobre, vai perdendo as coisas pro caminho ainda. Mas eu vou colocar bicarbonato, que a mãe disse que antigamente, quando não existia fermento, era bicarbonato que colocava. Então vou colocar aqui, ó, uma colherinha, só pra não dizer. Pronto, fé no pai que o bolinho sai. Nossa, será que vai dar certo? Pior que eu não tenho coragem de experimentar agora do jeito que tá, fubá, porque tem ovo cru, eu tenho nojo do ovo cru que vocês não imaginam. Se eu tivesse nascido raposa, eu ia morrer de fome. Colocar mais um pouquinho de farinha, parece que não tá dando liga. Tem que ficar uma massinha boa que dê assim pra sentar um tijolo, né? Acho que na barriga da gente é desse jeito que fica a comida, né? Mais um pouco de farinha. Hora dessa já deve ter caído o queixo da Ana Maria, ela tá assim, ó. A palmirinha já caiu dura e preta pra trás. Claudete Troiano já tá na janela pedindo socorro. A Kátia Fonseca tá que nem o Michael Jackson comendo pipoca pra ver quanto é. Pois quero todas pegando lombriga. Vamos, fubá, ó. Tá feita a maçaroca. Eu acho que já dá pra fritar. Vamos lá, então, lá na cozinha e vamos fritar pra ver o que que dá. Marcaram a receita? Já se perderam tudo, né? Bom, vamos lá ver. Não dá pra mostrar certinho a cozinha ainda pra vocês, porque a cozinha não tá pronta, fubá. A hora que tiver tudo pronto, daí vocês vão ficar aqui do outro lado. Ou lá aí mesmo, não sei. Vai que aqui seja o melhor lugar, nós não sabe, né? Ligar o fogo, colocar o óleo aqui. Ai, que dó do óleo, meu Deus. Tá tão caro, não tá? A gente vertendo o óleo na cara e o preço do óleo caro do jeito que tá. Só que sobrou um pouco ainda. Pronto, já tá mais quente que a piscina do Satanás. Vamos pegar aqui então e pôr os bolinhos pra fritar. Pegar os pedacinhos desse tamanho assim, ó. Fica bem bonitinho. Nossa, vai subir um cheiro de azedo aqui. Será que não é o feijão que tá azedo? E eu tô fritando as coisas azedas? Ou é o queijo que tava uma pelúcia também, né? Vai saber. Ai, esses bolinhos também é automático, fubá. Que eles viram sozinho. Ai, que chique. Olha lá pra vocês verem virando, que belezinha. Louco de automático. Nossa, vai subir um cheiro de peixe agora aqui, gente do céu. Gordura nova, não pode cheirar peixe. Ou é alguma coisa que já tava fedendo peixe na geladeira, né? Tô desconfiado daquela cebola. Não confiei nela na hora que eu bati os olhos. Vai pra lavar esse negócio depois, eu só choro ranger de dentro. Aí os últimos, tá quase fritando aqui, fubá do céu. Agora parece que tá subindo um cheiro gostoso. Terminado de fritar aqui, nós já vamos experimentar. Espere aí. Ai, tomar cuidado aqui se pula uma gordura na minha marca da cesariana. Já viu, né? Sai pulando que nem uma cabrita nessa casa. Olha que belezinha que ficou o nosso bolinho de mexidão, fubá do céu. E cheirinho, cheiro pra vocês verem. Vamos experimentar pra ver se tá saboroso. Que não adianta tá bonito e não ter sabor, né? Olha, já dando água na minha boca, vai ser agora. Que delícia! Nossa, vai bem maciozinho. Ai, que gostoso! Olha, dá pra ver o feijão aqui dentro. Ai, delícia, deliciosa, fubá do céu! Olha esse, tá brotando um queijo aqui fora. Isso aqui não é um bolinho, isso aqui é um delírio. E pra acertar a receita na medida igual agora, né? Foi tudo pro zóio. Fubá, que bolinho gostoso, você vai ter que fazer na sua casa. Nossa, olha!
Dá vontade de abanar na janela pra vizinha ver. Gente, que bolinho gostoso! Fubá, faça na sua casa, pega tudo que você tiver na geladeira, essas coisas que tiver sobrando, murchando, apodrecendo, juntando pelo. Faz o mexidão e faz o bolinho pra você ver que delícia. Ninguém disse. Gente do céu, lombriguento é fogo, né? Fizemos nosso bolinho, fubá do céu, não seja por isso. Espero que você tenha gostado dessa receita, espero que você tenha pego um caminhão de lombriga na sua barriga. Porque eu quero que você faça na sua casa também o seu bolinho de mexidão, fubá, com as coisas que você tem na sua casa. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo, dê uma olhada. Fuce, boba, e traga mais gente pro canal, é muito importante isso. Pega a vizinha da frente hoje, faça pular pra cima. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assista um dos dois. E sorria bastante, sorria sempre, fubá. Você viu que não é por causa de as coisas que nós vão ter um bolinho. Pobre se vira. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.